once now, baby, but I'll never let you win again. But I'll never let you win again. I'll let you get to me, I'll let you get to me. I'll let you get to me, I'll let you get to me. I'll let you get to me, I'll let you get to me. I'll let you get to me, I'll let you Eu, meus amores. Como vocês gostaram do outro vlog, resolvi gravar mais um, né? Tô querendo trazer mais vlogs aí pro canal. Eu não faço nada demais, mas vocês gostaram, pediram pra trazer mais, então hoje estou aqui. Já tomei meu café, já lavei a louça, já vou ter roupa pra lavar. E agora eu tava aqui colocando um cheirinho na casa. Vou mostrar pra vocês os dois cheirinhos que a gente ama colocar. Esse meu difusor era pra estar no meu quarto, né? Mas aí a gente resolveu trazer aqui pra sala, que ele é mais útil aqui. E a gente tá usando esses dois cheirinhos aqui. Um é esse aqui, que é o Alecrim Silvestre. O Alisson amou. Quando a gente foi pra Gramado, tinha um difusor de varetas com esse cheirinho lá e ele tá perdidamente apaixonado, então ele só quer esse cheirinho agora pra tudo. Esse é da Via Aroma, é Alecrim Silvestre, então. E o que eu coloquei hoje é o Flor de Cerejeira, que eu amo de paixão, da Via Aroma também, maravilhoso. Eu não lembro quanto que a gente pagou, mas acho que foram uns 14 reais por aí. Na Maluvã, eu acho que a gente comprou esses dois aqui. E eu amo de paixão, os dois cheirinhos. É muito bom, muito bom. Agora eu vou sentar, trabalhar um pouco. E hoje vamos trabalhar em um lugar diferente. Trabalhamos aqui da sala. E depois vou guardar aquele monte de roupa que tem. Tá lá, que eu já recolhi ontem. E tem que fazer almoço, que o Alisson vem daqui a pouco, né? Pra almoçar. Vou mostrar pra vocês que teremos de almoço hoje. Precisamos ir no mercado, não temos nada nessa casa mais. E hoje eu vou fazer coração, que era só o que tinha aqui. Então é só o que tem. Ele já vem temperadinho. Daí eu vou colocar ele na nossa churrasqueirinha e deixar ali. Acho que eu já vou até colocar, porque demora bastante pra fazer. Então acho que eu já vou colocar ali. E depois eu vejo se eu vou fazer arroz, o que que eu vou fazer. E aí eu mostro pra vocês. Mas como era só coração que tinha, vai coração mesmo, né? E é isso. Agora eu vou ali trabalhar. Aqui. Tem um espelho no micro-ondas também. A gente termina aqui, não tem problema. Agora eu vou ali trabalhar e depois eu vou mostrando o restante do nosso dia pra vocês. Combinado? É isso. Coração na churrasqueira, pelo visto vai demorar, socorro, toma conta, senhor. A roupa já está terminando de lavar também, daqui a pouco já vou ter que estender. E agora eu vou fazer um
bate, né? Vou esperar terminar a chaleira não, a jarra, gente, foi de sentar água pra poder falar com vocês, senão não tem condições, né? Então pra vocês, vou fazer um chimarrão agora, um matezito, né? Eu queria dar dica pra vocês dessa erva maravilhosa aqui, que é de menta e gengibre, dessa marca Madrugada. Uns anos atrás a gente já tomava uma de menta, não era dessa marca, nem lembro que marca que era minha prima que vendia. E aí ela parou de vender, a gente nunca mais tomou. Aí agora voltou a ânsia de querer tomar erva com menta. Gente, quem gosta de chimarrão, experimenta, porque é uma delícia. Eu gosto muito. A gente já acabou com 2 pacotes dessa aqui. Esse já é o terceiro. O problema é só que ela é pequenininha, né? Então dá uns 4, 5 mates no máximo, porque a gente toma muito mate na hora do almoço e à tardinha a gente toma de novo. Então vai indo muito rápido, mas é muito, muito, muito boa. E vou fazer aqui o mate agora, então. E é isso. E vou ficar esperando o coração ficar pronto, né? Agora estou aqui, tomando um mate, esperando o Alisson chegar. Até falei pra ele, assim, eu não vou, a minha mãe tá viajando, né? E daí eu fico sozinha e dá vontade de tomar mate. Só que daí, tipo, a gente meio que gasta erva à toa. Porque toma 3, 4 mate e aí já vai almoçar, sabe? Porque é o tempo que ele tem, no caso. Aí dá tempo de tomar uns 3 mate e a gente já tem que almoçar pra ele voltar. E eu falei pra ele, eu não vou fazer mais mate não, porque tomar só 5, 6 mate e era isso, e aí é erva que vai fora. Só que eu não consigo, não aguento. E agora eu tô aqui, vou aqui trabalhar mais um pouco no computador e vou esperar ele chegar pra gente almoçar. Enquanto isso eu vou ficar aqui no meu matezito. E aí depois a roupa que já lavou ali vai estar pronta, então aí eu vou acender. E depois nós estamos aqui no mercado e aí eu acho que a gente vai no cinema hoje também. E aí eu vou mostrando tudo isso pra vocês. Falei no meu Instagram, acho que aqui eu não falei. Façam, que é muito, muito bom. O Alisson já fez, né, Alisson? O Alisson pode dizer que é muito bom. Muito. Ele relaxa muito quando ele vai fazer uma massagem. Nossa, muito bom. Tipo, minha cabeça assim, ó, não para, sabe? Minha cabeça tá sempre assim, ó, sempre matutando. E aí quando eu vou lá fazer a massagem, a drenagem no corpo não faz tanto esse efeito em mim quanto a drenagem facial. Aí quando eu faço a drenagem no rosto, nossa. A gente já foi no mercado, não mostrei nada pra vocês lá, porque tá muito cheio. E agora a gente veio aqui buscar picolé, porque a gente tá sem picolé. Acho que eu já falei pra vocês no Instagram. Mas aí eu mostro pra vocês aqui onde é que a gente compra picolé. Da criança que tá sem picolé, ó. A gente vem aqui, que é esquimó. Esquimó? Uhum. Ali, ó, tá ali escrito esquimó. Aí a gente vai mostrar pra vocês um pouco de qual que são os valores dos picolés aí. Quanto que a gente vai gastar? Com quantas unidades? Aqui então, já peguei picolé de uva. Esse mini sai que é maravilhoso. 75 centavos. Aqui tem framboesa também. Real é o de morango, milho verde, nata. Tem nata aí? Ah, o Alisson adora milho verde. Aí tem os zero lactoses, que é R$2,50, e aquele sorvete 13. Esquimo, avelã, esquimó, sei lá, esquimo, avelã, brigadeiro, R$2. Ah, sei, já. Depois vou mostrar pra vocês o valor total de todos esses figurantes. Esse aqui que é maravilhoso, parece o corneto. Se eu não me engano, é R$3,50, e tem esse, tem um chocolate. E esse aqui parece o Magnum. Não vou lembrar o preço deles, mas depois eu compro pra vocês. Tem esse aqui que parece tablito também. E é R$2,50. Que uma criança feliz! Com 2 caixas de sorvete de picolé, né? Tá feliz? Muito.
Nossa notinha, ó, deu 66 unidades. Eu somei ali pra ver quanto de unidade tinha dado. Por R$120. Então, no caso, eu fiz os 120 dividido por 66. É como se fosse 55 centavos cada picolé, cada sorvete. Muito barato, né? Vamos ver quantos a gente conseguiria comprar da Kibon com R$120. Dois. Ah, não, né? Deixa eu fazer a conta aqui, eu já volto pra falar pra vocês. Fiz então R$120, que foi o que a gente pagou. Dividido por... quanto que eu falei? Ah, R$9,50. Como sendo um Magnum. Barato. Mais barato possível. Porque aqui em Balneário a gente encontra um Magnum a R$11, R$12. Depende do lugar, né? Não é tabelado. Nossa, eu tô parecendo uma louca com esse cabelo todo descabelado. Bem louca. Então, daria 12 Magnums. Pelo preço que a gente pagou, 66. Coisas, entre picolés, sorvetes e afins. Compensa muito e não é ruim, é bem gostoso. Claro que, tipo, eles têm uma versão tablito, que é o Super Barrita. Só que não é um tablito, né, gente? Mas o corneto não é igual ao do corneto, mas é bem gostoso. Então, compensa muito. Apenasmente duas caixinhas de picolé, tá bom pra vocês? O vlog de hoje, né? Vou comer um sundae agora. Ele não aguenta, o negócio tá ali derretido quase, ele não aguenta, ele vai ter que comer. E é isso, vamos terminar o vlog por aqui, porque depois a gente só vai no shopping, vai no cinema, e daí lá não vai mostrar nada, né? Eu vou criar outro conteúdo lá pra vocês, e daí não vai ser postado nesse vlog aqui. Tá bom? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia com a gente. Queremos trazer cada vez mais e mais vlogs no canal. De preferência, uns dias que a gente faça umas coisas diferentes, né? Não sempre a mesma coisa, porque daí fica tedioso, né? Ah, não se esquece de se inscrever no canal pra quem ainda não é inscrito. Ativar o sininho pra receber as notificações sempre que eu postar vídeos novos. Me deem ideias aí de vídeo que vocês querem ver aqui no canal. Me segue no Instagram. Não reparando se meu cabelo é muito doido. E é isso. Beijinhos, prazer. Até a próxima. Tchau.